see you again someday. And you know why I'm here. Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar. Pessoal, no vídeo de hoje a gente vai testar a nova tecnologia da AMD, o Fidelity FX FSR, que é uma resposta da AMD ao DLSS da NVIDIA. Embora sejam tecnologias completamente diferentes, todo mundo esperava por uma resposta da AMD. É uma tecnologia que faz você ganhar desempenho sem perder tanta qualidade de imagem. E é claro que esse tipo de tecnologia é muito bem-vinda. Bom, o FSR ele está disponível para todas as placas da geração Polaris da AMD, RX570, RX560, RX580. Também está disponível para o RDNA, RDNA 2. Também a série RX 5700, 5700 XT, Vega e a série nova, né, 6800, 6700. E uma coisa bem interessante é que ele está disponível também para as placas da NVIDIA. E isso é muito bom para as placas que não têm DLSS, né, placas que não têm Tensor Core, como é o caso das GTX, GTX 1060, 1070, todas as placas vão suportar o AMD Fidelity FX. Bom, a diferença básica que, de funcionamento dele para o DLSS é uma tecnologia muito mais completa do que o FSR, né? Precisa dos núcleos tensores na placa, é um sistema de aprendizado de máquina no computador da NVIDIA que analisa todos os pixels do jogo, né? Depois manda a informação para o GeForce Experience para que você possa rodar o jogo, muitas vezes até numa qualidade melhor do que com a resolução nativa. Então é um sistema muito mais complexo do que no caso a AMD, que faz somente renderiza, né? Ele funciona de uma forma bem simples e renderiza o jogo numa resolução mais baixa. Analisa a borda dos pixels, reconstrói a imagem numa resolução, na sua resolução que você escolhe lá de saída, na resolução mais alta, e depois passa uma camada de nitidez por cima, que já é lá o filtro de nitidez que você tem no painel de controle da AMD. Lembra muito a tecnologia que os monitores fazem, né, com o Differing mais o RFC, que eles analisam a borda dos pixels, interpolam o terceiro pixel, né? Pega dois pixels, analisa a borda daqueles ali, interpola e o Differing colore o terceiro pixel. Falando a grosso modo, é mais ou menos isso. Bom, não importa para 99% das pessoas, desde que funcione e funcione bem. E é o caso que eu vi pelo menos aqui no Godfall. E isso é muito bom para os consoles de nova geração que vão suportar a tecnologia. O ganho de desempenho é muito alto e quem sabe a gente pode ver aí, por exemplo, até o Xbox Series S deslanchando com essa tecnologia, e mesmo modos qualidade, né, no PlayStation 5 e no Xbox Series X com 4K lá muito próximo do nativo. Então tô aqui com o jogo do Leãozinho da Central, que é um jogo bonito, é um jogo que tem o Ray Tracing e é um jogo que é muito pesado. Eu estou aqui com a resolução 3440x1440 rodando na minha RTX 2080 Super. Estou testando a tecnologia da AMD numa placa da NVIDIA, gravando com o OBS, que me come ali mais ou menos uns 7 ou 8 FPS. Então o jogo está com a qualidade toda no máximo, com o Ray Tracing ligado, sem o Fidelity FX habilitado. Então a gente vai aqui
matar os bonecos. Eu optei pelo 3440 porque eu tô no monitor Ultra Wild, Ultra Selvagem. E essa resolução é uma resolução um pouco acima do 1440p, né? Não é tão pesada quanto 4K, nem é tão ideal, né, quanto 1440p, que pra mim é a resolução ideal para você jogar. Então, como eu tô no monitor Ultra Wild, eu vou fazer o teste aqui. Então, vocês podem ver, sem o OBS, eu fico aqui em 55 quedas para 48, né? Mas na maioria do tempo eu consigo 60 quadros. Tá vendo ali que já cai bastante, né? 37. Eu tinha falado quedas para 48, mas quando você tá gravando, principalmente com OBS, né? Eu tô usando o Shadowplay por questão de facilidade mesmo. Podem ver que ficou uma desgraça. Mas a gente vai habilitar. Vamos lá, teve bastante queda aqui, né? O Fidelity FX ele tá desabilitado, 50 quadros ali. Vamos habilitar o Fidelity FX em modo qualidade. Vamos lá. Fidelity FX Super Resolution. Eu tenho aqui vários modos, né? Ultra qualidade, assim como o DLSS. Ultra qualidade, qualidade, balanceado e performance. A AMD diz que no modo ultra qualidade você não percebe a diferença. O que é mentira, é óbvio. Não é igual o DLSS da NVIDIA. Mas a gente estava fazendo ali 50 quadros, mais ou menos. Habilitei aqui ultra qualidade. Vamos ver para quantos quadros vai. Vamos lá. De 50 quadros, pulou ali para 75. São 25 quadros de diferença. É muita coisa. E a qualidade? Você percebe? Cara, percebe. Principalmente se você olhar lá para as escadas, né? Eu sei que é aquela parada, porra, você vai ficar dando zoom para ver, mas você percebe, principalmente você que está no PC, você que está acostumado a jogar os jogos em resolução nativa, você bate o olho e percebe. Só que, cara, no meio do jogo, né, aquilo ali é pura besteira você ficar se preocupando com isso. Cada vez mais vai ficando menos interessante você rodar os jogos em resolução nativa. Porque as técnicas de resolução são tão boas, né? Ultimamente tem sido tão boas, que você não precisa desligar, né? Quanto mais técnica de resolução aparecer, seja o FSR, seja o DLSS, melhor, né? Estão vindo para você para saber utilizar melhor, né, os recursos do computador. Porque às vezes, na maioria das vezes, você está jogando aqui e aqueles negócios, aqueles estalactites gigantes ali de ouro, estão renderizando em alta resolução. E a única coisa que acontece é você perder desempenho por conta disso, sendo que você não está nem olhando para lá, né? Então, o VSR, né, o DLSS, o Fidelity FX, todos eles trabalham tentando dar mais atenção aonde o usuário, onde o jogador vai estar focado no momento. Então, o ganho é maior do que isso aqui, né? Eu tô gravando, né? Acredito que isso seja muito bom também para quem gosta de streamar com um computador só, usando o OBS, né? Porque o OBS come muito a performance do computador, então vai ser bom que a tua placa, a placa tá 100% ali, né, porque eu não tô com o V-Sync travado, mas isso vai ser muito bom, porque você vai ter uma boa qualidade de imagem sem a tua placa ficar engasgando, sem a tua transmissão ficar engasgando. Vamos testar aqui os outros modos. Para mim é perfeitamente aceitável. Perfeitamente aceitável do jeito que tá. Vamos testar aqui o modo qualidade. Vamos lá, qualidade. É,
eu não noto tanta diferença do qualidade para ultra qualidade, mas vocês veem ali que aumentou bastante, né? Aumentou de 75 ali para 85. E se você vem aqui no modo qualidade balanceado, né? Talvez seja um modo até recomendado, né, para você usar a tecnologia. É, não, deixa eu ver se eu salvei direitinho, né? Porque não mudou nada ali, praticamente. É, tá no balanceado. É, ficar procurando, né? Dá uma diferença do Ultra, né? Desse Ultra. Ultra qualidade, vamos ver o performance. Performance é pra você que tem aquela placa muito antiga, talvez uma RX 550, eu acredito que vá funcionar também, ou uma, é, não aumentou muito aqui não, né, ou uma RX 560 570 e tal, cara, vai permitir você dar uma sobrevida no teu computador, porque até porque as coisas estão muito caras hoje em dia, né? Então pra mim qualquer coisa que seja aceitável, né, que não fique terrível, e não está terrível, né, tá um pouquinho feio, mas não está terrível, tá jogável, muito melhor do que você jogar em 720p, essas doideiras que nego faz aí, você vai ganhar desempenho, vai dar uma sobrevida pra tua placa, né, e vai se divertir, cara, coisa que tá vindo aí, tecnologia que tá vindo de graça para facilitar a vida dos jogadores. Vamos voltar aqui pro modo sem o, não, sai. Pro modo nativo, né? Deixa eu só mostrar aqui para vocês que o Ray Tracing tá habilitado, ó. O Ray Tracing está habilitado no jogo. Para eu desabilitar, eu tenho que reiniciar. E agora eu voltei aqui para a resolução nativa. Vamos lá. Aqui na resolução nativa, eu consigo manter os 60 quadros sem gravar. Mas, cara, dá diferença. Se vocês prestarem atenção na escada, sim, dá um pouquinho de diferença na escada. O jogo é cheio de glitch gráfico, né, cara? Olha lá. É o jogo que custa, da nova geração, né? Custa R$350 no PlayStation. E, na minha opinião, era pra ser de graça. Vamos voltar lá pro modo ultra resolução. Ultra qualidade. Se vocês quiserem, eu posso trazer um teste na RX 570, que é o que eu tenho aqui. Mas se eu não me engano, o Peperaio já fez um teste, né? Eu devo receber uma placa de vídeo da AMD. Aí é uma, acho que uma 600 e uma 6700. Aí talvez eu faça um teste comparando. Tá vendo? Ali na escada é onde eu notei a maior diferença, mas essa maior diferença é mínima também. E o Godfall, né, cara, é aquele tipo de jogo que, na minha opinião, ele é ruim até com FSR, DLSS, Ray Tracing. É um God of War bem genérico. E é uma pena, né, cara. É uma pena, porque o jogo tem até alguns elementos bacanas. Se você não tem nada pra jogar, talvez seja interessante você dar uma chance pro Godfall. Só não vale a pena comprar, né, cara? Não vai gastar dinheiro nessa, pô. Joga na conta do amigo e tal. Não vai gastar dinheiro com isso aqui, né, cara? Pelo amor de Deus. Que isso, cara? Eu tô jogando no controle. Ah lá, Ah lá, é muito parecido com o God of War. E pessoal, essas quedas aí que tá acontecendo,
sem gravar, não tava acontecendo não. Eu também gravo aqui numa qualidade muito alta, né? Pra que o vídeo não fique ruim, né? O YouTube já come a qualidade toda do vídeo, né? Você grava de uma forma, a parada quando você vai pra internet fica pior. Então não pensem que a parada não é maneira não. E você pode pegar e testar na sua placa. É muito maneiro, cara. É muito maneiro, muito bem-vindo. E com certeza se eu tivesse o. Se eu fosse jogar o Godfall, eu jogaria com essa opção habilitada para não ter nenhuma queda ali abaixo de 60 quadros. Que pra mim é o mais importante, né? Me desculpa aí a galera que aceita ainda os 30 quadros. Eu sei que acostuma, né? Eu joguei vários jogos aí. O The Last of Us 2, o Uncharted, o Last Guard, joguei o Last Guard principalmente em 15 quadros, né? Eu sei que acostuma, mas pô, o ideal é que você jogue em 60 quadros e cada vez mais essas tecnologias estão melhorando a experiência dos jogadores. Bom, pessoal, eu quero que vocês deixem aí nos comentários o que vocês estão achando dessas novas tecnologias, se vocês acham que isso vai ajudar o pessismo, se você tem muita gente ainda, os caras conservadores, né, do pessismo, falam, não, eu só jogo a resolução nativa, isso aí perde qualidade, embaça e não sei o que. Eu acho que não, eu acho que é muito bem-vindo. E eu quero que vocês coloquem aí nos comentários, principalmente se vocês acham que o FSR, né, o Fidelity FX Super Resolution, vai ajudar os consoles de nova geração. As placas antigas do pessismo, a gente sabe que sim, né, os consoles não são da NVIDIA, são da AMD, então a minha opinião é que sim, vai ajudar muito o console, mas eu quero saber a opinião de vocês. Se inscreve no canal, se você não se inscreveu, bota aí, Baltar, eu vim até aqui. Dá o like no vídeo, compartilha para ajudar o engajamento, me segue na Twitch, @loucobaltar. Se você ainda não comprou um console de nova geração, Xbox Series S é o único console que está disponível no momento, mas fica de olho aí nas minhas redes sociais, principalmente no Instagram, que sempre que aparecer um PlayStation 5, um Xbox Series X, surpresa lá na Amazon, eu vou aparecer lá para avisar vocês. Um grande abraço a todos, é nóis, estamos juntos e até a próxima. Fui!